Mori, você tá meio sus hoje. Quê? Sus Mori, daquele jogo, Among Us. Não, eu sei, é que eu não sabia que você sabia. Nossa, Mori, eu entendo tudo das atualidades, sabia? Tá bom, Rick, eu não queria te ofender nem não nada. Não me ofendeu, Mori, mas eu só queria te agradar com uma referência legal, é atual. Eu não diria atual, eu acho que o meme do Among Us já morreu. Quê? O meme do Among Us nunca vai morrer. Já morreu faz um tempo. Não, Mori, estamos numa dimensão onde o meme do Among Us é o mais popular de todos e nunca vai morrer. Ah, legal, Rick, eu gosto do meme do Among Us. É, eu também, Mori, eu também.